It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje o vídeo é sobre panela. Recebo muitas mensagens pedindo para me mostrar minhas panelas, como que elas estão depois de uns bons meses e anos de uso, né? E então, assim, a dúvida de muitas pessoas que querem adquirir panela, não sabe se compra panela de inox ou se compra panela de revestimento cerâmico. E principalmente, né, por essas aqui serem clarinhas, aí as pessoas ficam com vontade de comprar, mas tem aquele medo, aquele receio, e se elas mancharem? Aninha, depois de um bom tempo que você está usando as suas panelas brancas, né, que não são brancas, né, ela é tipo um creme, um off-white, mais ou menos, sabe? Mostra pra gente como que elas estão, porque elas são muito bonitas, porém a gente fica com medo dela manchar, porque tem vários vídeos aí que falam que elas mancham, que vão ficando feia, desgastada com o tempo, né? E as de inox, muita gente tem vontade de estar adquirindo, mas também fica com medo, porque até eu mesmo, quando eu fui comprar, eu fiz uma pesquisa, muitas pessoas falaram muito mal de panela de inox, que queima, que essas panelas não valem nada, né, não presta e tal, então assim, que não é um bom investimento. Então eu vou falar para vocês hoje o que que eu acho das minhas panelas de inox. Já tem vídeo falando aqui, não mudou minha opinião, mas tem muita gente nova chegando no canal, né, ou às vezes está assistindo o vídeo porque quer adquirir panela e tem dúvida se compra de inox, se compra de revestimento cerâmico, e eu vou estar aqui contando um pouquinho da minha experiência com as minhas panelas. Gente, eu vou começar falando das panelas da Brinox. Essas panelas aqui, ela é da linha Brinox. Depois eu deixo aqui a referência do modelo delas para vocês. Até vou chegar para cá um pouquinho essas aqui para me ganhar espaço, né? Eu fui conferir, tem exatamente 9 meses de uso. Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu uso muito, tanto essas quanto essas, porque uma complementa a outra, né? Então eu uso por igual as duas. Não falo assim, ah, mas você usa mais essa. Não, ou você usa mais essa. As duas são usadas por igual. Então, assim, e aqui em casa é comida todos os dias, não é só de vez em quando, não. É almoço e janta praticamente todos os dias, né? Ó, aí no jogo dessa da Brinox vem essas peças, ó. É uma panela maior, uma média e uma pequena. Aí vem a leiteira, né, que a gente fala leiteira, rabinho. Vem essa frigideirinha pequena. E vem essa outra aqui, tá vendo? Aí, gente, outra coisa, outro detalhe. Essas panelas, quando eu comprei a lava-louça, muita gente falou assim, Aninha, essas panelas não podem ir na lava-louça. Mas eu tenho uma opinião. Eu comprei a lava-louça para ser útil para mim, né? Realmente, alumínio eu sei que não pode de maneira alguma ir na lava-louça, que fica preto, né? Escurece tudo, fica manchado, fica feio. Não coloco. Porém, essas panelas aqui, além delas ter esse cabo aqui, dá a impressão que é um plástico, né? Mas ele é revestido. E tem aqui essa junção aqui, ó, tá vendo? Do cabo que prega na panela, que é alumínio. Aí, quando eu coloco na lava-louça, ela dá uma escurecidinha. Gente, e o fundo também é alumínio, ó. Tá vendo? Aí, não fica escuro, mas fica assim manchadinho, sabe? É meio que perde o brilho, essa é a verdade, fica meio fosco. Mas nada que não resolva se você pegar uma buchinha de bombril, passar aqui assim, ó, no fundo a mesma coisa. Gente, volta praticamente ao normal, né? Eu não, realmente, pra mim isso aqui é uma coisa de menos. Só da lava-louça lavar elas, pra mim já tá ótimo. E ela lava, que é uma beleza, não danifica, não estraga em nada. Aliás, falar em estragar, sim, ela danifica sim. O cabo, por exemplo, dessa aqui, ó, vê se vocês observam, tá vendo? Ele é marrom. Deu colocar na lava-louça, começou a descascar, tá vendo? Aí a gente vê que tem uma película. Essa cor marrom aqui, ó, não é o cabo, é tipo um revestimento, sabe? Parece uma pintura. Aí começou meio que descascar. E o fundo, independente de lavar louça ou não, essas panelas, eu já tive panela assim, né, de cor, o fundo, por ser alumínio, se você quiser manter o fundo
clarinho, né, visualmente apresentável, você tem que passar um bom brilhozinho aqui do lado e automaticamente vai clareando aqui em volta. Mas não sobe para cima, tá vendo? Só fica nisso aqui mesmo, só nesse fundinho. Mas vocês podem ver, essa panelinha aqui, gente, ela é muito utilizada. Ela não tem nenhuma mancha, nada, ó. Tá vendo? Só esse detalhe mesmo do fundinho, que seria normal de toda panela com revestimento cerâmico, porque tem um fundo de alumínio, porque vai o fogo. Então, conforme a gente vai lavando, vai desgastando aqui a beiradinha, mas não sobe aqui pra cima. E aqui dentro, ó, intacta, não tem um risco, não tem nada, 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 perfeita. Porém, eu só uso talheres, né, pra mexer de silicone, só de silicone, tá, gente? Não pode usar nem madeira, porque madeira risca, arranha também. Porque eu falo assim, conforme a gente vai amadurecendo, né, a gente vai tendo mais cuidado com algumas coisas. Alguns anos atrás, eu tinha panela de revestimento cerâmico. Aí eu colocava talher de inox, colocava de madeira, de inox até que não, mas eu coloquei muito de madeira, riscou do mesmo jeito. Então, o melhor talher para conservar essas panelas, gente, é silicone, tá? Então, aqui, essa aqui tá perfeita. Ó, tampa perfeita, a tampa não descascou em nada, tá perfeitinha. Essa aqui também, ela é muito usada. Muito, que essa aqui eu gosto de fazer arroz nela. Olha só como que ela tá. Perfeita, sem nenhuma mancha, ó. Olha em volta. Nada descascado, nada manchado. E outra coisa. Quando às vezes surge alguma manchinha, que às vezes acontece de extravasar um pouquinho de alimento, ou água do alimento que escorre, tá no fogo, às vezes dá uma amareladinha. Só vim com uma buchinha que não risca, com um pouquinho de sif e passar, gente, fica perfeito. Não, o sif não agride a panela nem nada. Até que no fundo mesmo dá pra usar. Por dentro nunca precisou passar sif, não há necessidade porque elas não grudam. Ó, mas a panela, essa aqui, ó, é pauleira mesmo. Ela tá intacta. Tá vendo? Aí, igual eu comentei com vocês, conforme ela vai na lava-louça, aqui vai ficando meio assim, embaçado, sabe? Meio escurinho. Aí ontem mesmo eu peguei elas, passei um bom brilhozinho. Tá tudo ok. E o fundinho é aquele detalhe, né? Que é o de menos. O importante é isso aqui, ó. Ó, olha a aparência dessas panelas, gente. Quase um ano de uso. Intacta, intacta. Tudo é questão de cuidado. Cuidado é tudo, não tem jeito, né? Às vezes dá um trabalhinho e tal, mas é cuidado. A tampa também tá perfeita. Ó, tá tudo ok. Com essa aqui. Vou mostrar todas pra vocês verem que realmente... elas estão perfeitas. A tampa dessa maior também tá ok. E já aconteceu que ela caiu no chão e não quebrou. Mas é um risco que corre de uma hora quebrar, mas ela não quebrou. E essa aqui eu uso pouco. Eu uso mais para fazer pipoca, molho de cachorro quente, macarrão, frango caipira. E outro detalhe, né? Me perguntaram, até semana passada me perguntaram, se elas ficam manchadas com molho, né? Tanto molho, açafrão. Gente, nada. Nadinha. Elas não mancham. Não mancham. Vocês podem colocar o que vocês quiserem. Açafrão, molho, de tomate, tudo. Não mancham. E ó, perfeita. Se eu compraria essas panelas novamente, tranquilamente. Tranquilamente. Ó, o fundinho. Intacta, sem nenhum risco, não gruda nem nada. Ó, a leiteira também tá perfeita. E eu até deixei esse fundinho aqui para mostrar para vocês como que fica com a lava-louça. Fica meio escurecidinho, mas passar um bom brilhozinho aqui, acabou. Essa aqui eu deixei de propósito mesmo para vocês verem o que, que eu quis dizer, tá vendo? Aí fica meio escurinho, mas nada que um bom brilho não limpe, tá? Se não limpar com bom brilho, você pode passar bom brilho com... pasta rosa ou bom brilho com sif, o que vocês acham melhor. Mas fica limpinho. Agora, em relação aqui ao lado, olha só também. Perfeitas. Tá vendo? Essas aqui também não descascou. Só duas mesmo que descascou o cabo, sabe? Por baixo. Ah, não. Três e a frigideira. Essa frigideira aqui é o que o Joel usa pra fazer um ovo. Às vezes até eu mesmo faço um pãozinho, sabe?
Olha como que ela tá. Essa aqui é pequenininha. Tá dando a impressão que ela é grande, mas ela é pequenininha, ó. Praticamente o tamanho da minha mão. Tá vendo? Perfeita. Perfeita. Mas essa aqui, querendo ou não, a gente ainda usa ela pouco. Mas eu joelho mesmo, às vezes, pra fazer um ovinho, alguma coisa assim. Intacta. Não gruda. Mas eu gosto de untar mesmo assim com um pouquinho de azeite. Agora, a única que ficou mais danificada é a frigideira. Mas essa aqui, tadinha, ela é pauleira mesmo. Porque essa aqui eu faço pão nela. Todo mundo aqui em casa faz pão torrado, né, na frigideira com queijo. Então, solta aquela manteiga, escurece, né? Porque a gente tem que deixar o queijo dar uma queimadinha pra virar aquela crostinha. Então, automaticamente, ela vai ficando meio escurinha, tá vendo? Mas ela não gruda, ela tá perfeita ainda. Assim, o funcionamento dela tá ótimo. Aí, ela, assim, já ficou um pouquinho... A única que ficou mais danificadinha. Mas por quê, gente? Ela é baixinha, né? Querendo ou não, na hora que a gente tá fritando, às vezes escorre alguma coisa. Eu faço muito ovo nela e tal. Aí, ó... Ela deu uma escurecida aqui. E aqui do lado, ó. Começou a querer dar uma escurecidinha também, ó. Tá vendo? Mas nada assim grudado, impregnado, não. Pra mim, ela tá perfeita ainda. E aqui é o fundo, ó. Tá vendo que vai ficando manchadinho por causa da lava-louça? Mas é o de menos também. E aqui nela também o cabo, ó. Deixa eu ver. Essa... Ah, não. Essa aqui. É aqui. Aqui que ela começou a descascar também, ó. Por causa da lava-louça, tá, gente? Porque se eu não lavasse na lava-louça, não teria descascado. Mas como a lava-louça tem temperatura, eu acho que aí vai aquecendo, vai soltando, sabe? Mas eu vou continuar lavando do mesmo jeito, que eu comentei com vocês, né? Eu tenho lava-louça pra ser útil pra mim, né? Então não é por causa disso aqui, ixa, pra mim tranquilamente. Né? E não danifica as panelas mesmo, nem nada. Então tá de boa, né? O negócio é ser feliz. Então, gente, esse jogo da Brinox, quem tiver em dúvida de comprar, eu super recomendo, tá? Vocês podem comprar assim de olho fechado. E claro que tudo é cuidado, né? Vamos supor, ah, escorreu alguma coisa. Na hora que você for lavar, já passa uma buchinha, né? Não deixa ficar impregnado, não. Passa uma buchinha, qualquer coisa, passa um pouquinho de sif. O sif não agride, vocês podem passar tranquilamente o sif aqui em volta, de boa, tá? Porque vocês vão ter sempre panelas bonitas, né? Então, assim, já tá quase um ano de uso, vocês podem ver que elas estão intactas. Mas, eu ainda falo, cuidado. Cuidado é essencial, né? E os talheres que a gente deve usar também, que eu comentei com vocês, tem que ser de silicone, não tem jeito. E agora, vamos falar das nossas panelinhas de inox. Essa aqui é da linha Solar Tramontina, fundo triplo. Tem 2 anos de uso, também uso muito, muito. E vocês podem ver que elas continuam essa belezura que vocês estão vendo. Olha o brilho, tá vendo? Então, assim, gente, assim, é cuidado também, né? Essa aqui é a chaleira, né? Ó. Olha o brilho, ó. Sem nenhuma mancha por dentro, olha o brilho por fora, não tá riscado nem nada. A única peça que não tem fundo triplo é a chaleira, tá, gente? Rabinha, né? Essa aqui é a panelinha pequena. Gosto de fazer um feijãozinho nela. Ó. Ó o brilho. Ó. Tá vendo? A tampa brilhando também. Como que você lava essas panelas, Aninha? Qual que é o cuidado? Gente, essas panelas, pra manter esse brilho, tem que usar. Não pode bom brilho. De primeiro, não pode usar bombril. Segundo, aquelas esponjas que risca também não pode usar. E, então é esponja que não risca e sif e vinagre. Vinagre é essencial. Por quê? Na hora que a gente lava, você pode até lavar ela com sif, com a buchinha, tudo certinho. Na hora que ela secar, ela costuma ficar com umas manchinhas escurecidas aqui no fundo, sabe? Aí... Se você borrifar o vinagre ou jogar um pouquinho de vinagre, limpa tudo. Aí o que, que eu faço? Eu já expliquei isso aqui também várias vezes. Vou arrumar a cozinha ou agora colocar na lava-louça, né? Elas são lavadas todas na lava-louça. Aí, por exemplo, quando eu faço uma carne, vamos supor uma carne moída, alguma coisa que gruda mais. Aí eu costumo às vezes até passar uma buchinha para retirar aquela parte mais grossa e coloco na lava-louça pra lavar, pra finalizar, porque eu gosto muito do brilho que ela deixa, né?
Mas enfim, deixa eu falar aqui sobre as manchinhas aqui no fundo mesmo depois de seca. Tanto na mão quanto na lava-louça, se eu não usar o vinagre, vai ficar manchado. E não é o sabão, nem se você usar para sabão na lava-louça, não fica manchado. Fica, já usei todo sabão, fica manchado assim, né? Então, a não ser quando você faz, eu já observei também, que eu sou muito observadora, já comentei isso com vocês. Quando você faz alguma coisa que tem molho, seja ácido, né? Porque molho de tomate é ácido, tem aquela acidez. Aí você não precisa colocar vinagre nem nada, porque aí ela fica limpinha. Olha como que pode, né? É incrível isso. Aí, gente, vamos lá. Juntei a louça para lavar, vou ali e retiro todo o excesso da comida que tá aqui dentro, né? Do restinho de comida. Já venho e borrifo, não precisa passar nada. Já borrifo um pouquinho, borrifo, pode dizer, né? Joga um pouquinho de vinagre, deixa agindo ali 1, 2 minutinhos e pronto. Você pode colocar na lava-louça ou lavar a mão. Não fica mancha nenhuma, tá? E a mão, no dia a dia você pode lavar com buchinha e detergente mesmo. E o dia que você quiser um brilho a mais, dar uma renovada nela, é só vocês passar a buchinha com Cif. Também não risca, tá? Vocês podem usar tanto aqui de fora quanto aqui dentro de boa, tranquilo. Aí, essa aqui é pequenininha. Essa aqui também eu falo que ela é pauleta, essa aqui eu uso é pra fazer carne moída, pra fazer frango, pra fazer arroz, faço de tudo nela. E olha como que ela tá linda ainda, tá vendo? Olha por dentro, olha o brilho. Ó, o fundo. Aninha, essas panelas grudam? Grudam. Elas grudam, que é tipo alumínio, é inox, mas é tipo alumínio. Mas, gente, essas panelas aqui ainda é minha queridinha, não tem jeito. Elas são minha queridinha. Esquenta a alça, esquenta. Principalmente se tiver. Mas eu já observei o seguinte: na chama alta, uma que nem é aconselhado você cozinhar nessas panelas com a chama alta, né? A chama do gás alto. Mas se colocar ela um pouquinho mais alta, principalmente naquela maior, aí ela esquenta aqui. Mas se você usar a chama nas trempe menorzinhas, sabe? E assim, tipo, no fogo médio abaixo, não esquenta. Não esquenta, né? Mas é sempre bom ter cuidado na hora de dar uma testada, ver se não tá quente, antes de pegar e colocar a mão de uma vez, né, gente? Mas, assim, ela corre o risco, sim, de esquentar. Ela gruda, sim. E essas panelas aqui, elas são assim, elas demoram pra aquecer. Mas na hora que elas aquecem, gente, é difícil apagar o fogo delas, como se diz, sabe? Porque aí dá um certo, você não precisa esperar, vamos supor, vai fazer um arroz. Você não precisa esperar o arroz ficar completamente sequinho para você desligar, não. Você pode desligar uns minutinhos antes, porque como ela aquece muito, ela mantém a temperatura. Dela manter a temperatura, o cozimento continua. Então, assim, a gente sempre desliga uns minutinhos antes e o cozimento vai terminando por si. E outra coisa que eu gosto muito nela, a comida conserva mais quentinha por um bom tempo. Essas outras de revestimento cerâmico, eu até estranho, porque rapidinho a comida já tá fria, né? Aí às vezes eu faço tudo nelas e aí na hora que vai almoçar a comida tá fria. Eu falo assim, gente, mas eu vou ter que esquentar a comida, porque, né? Não que esfrie de imediato, mas se a gente enrolar um pouquinho, a gente nota que essa aqui aquece mais, mantém aquecido mais do que as outras, entendeu? Acho que vocês conseguiram me compreender. Essa aqui é a tampa, ó. Tá vendo? Aí pra me manter esse brilho é igual eu comentei com você, gente. É Cif, vinagre e uma esponjinha que não risca, que não agride. Não tem erro. Vocês vão ter assim panelas bonitas. 2 anos de uso, gente. Minhas panelas de inox estão novas. Olha isso aqui. Essa aqui eu falo que é uma peça que eu uso muito pouco, mas eu até vou deixar ela mais à vista pra mim começar a usar ela mais, sabe? Dá pra gente cozinhar a vapor, ó, tranquilamente, tanto aqui quanto aqui também, ó. Tá vendo? De boa. Eu preciso colocar ela mais pra uso. Mas, ó, tá vendo? Intacto também. Olha que lindo. Ai, gente, sou apaixonada com essas panelas. Sempre fui. E essa aqui é tipo... Não é uma frigideira. Fica no meio termo. Não é nem uma panela, nem uma frigideira. Mas eu gosto dela pra passar bife. Pra fazer de tudo nela. Só não faço arroz. Porque eu acho ela baixinha, mais baixa, né? Mas assim, pra fazer uma carne, um bife, um molho, tudo dá. Ela é muito útil, né? Ó, tá vendo? E essa aqui não vem com tampa não, tá, gente? Ó, tá linda também.
Tá vendo? Intacta. E a última peça do jogo é essa panela. Essa aqui, ela é grande. Nu, essa aqui ela é bem grande. Ó. Ó. Essa aqui eu uso ela também pra fazer quando, vamos supor, quando eu faço uma quantidade maior. Ou de frango, ou de molho, ou macarrão. Essas coisas assim que eu acho que precisa de mais espaço, sabe? Aí eu uso ela. Mas essa aqui, na verdade, é que eu uso ela bem menos do que as outras. Ó, ao fundo, lateral, tudo certinho, tá vendo? E a tampa também tá intacta. Gente. Então, né, gente? É isso. É, só quis mesmo matar a curiosidade de muitos, né, que pede pra ver como que tá as panelas, porque às vezes vê eu fazendo comida, né, nos vídeos, mas assim, de pertinho a gente não mostra, né, às vezes o vídeo dá meio que uma enganada. Mas assim, mostrar mais de pertinho mesmo, mostrar, falar sobre elas, que às vezes tem muita gente que fica em dúvida que panela comprar, né, e eu sei que de alguma maneira vai estar ajudando muitos aí. Então, assim, pra quem tem vontade de adquirir esse jogo de panela, eu super recomendo, e pra quem tem vontade de adquirir também, né, o jogo de panela de inox, eu também super recomendo. Tem algumas, como se diz, alguns detalhes de cada uma, né? Mas assim, aí é gosto mesmo, né? Se fosse para me adquirir um de inox novamente, eu adquiria. E se fosse para me adquirir de revestimento cerâmico, essa aqui ela não é cerâmica, ela é revestimento cerâmico, tá, gente? Eu também adquiria. Então, assim, o segredo é cuidado. A gente tendo cuidado, eu acho que tudo, a gente tendo cuidado... a gente tem assim panela para muito tempo. Essa aqui é panela para uma vida toda, né? Essa aqui eu sei que não vou ter por uma vida toda, mas eu sei que é panela que eu tendo cuidado, vou ter panela para muito tempo, entendeu? Então, assim, é gosto mesmo. Aninha, qual que é a sua preferida? Gente, eu gosto das duas, amo as duas. Mas a gente sempre tem aquela preferida, né? As minhas são de inox, tá? Então, assim, por vários detalhes, eu acho que a comida fica, assim, com um gostinho mais de comida caseira. Eu gosto, por exemplo, vou fazer carne, eu gosto de ver aquela crostinha da carne ali, sabe? Na hora que você tá fritando e tal. Não sei, aí eu acho que a de inox ainda continua sendo a minha preferida. Mas eu gosto demais, demais mesmo dessas aqui. E, assim, elas me ajudam, me auxiliam demais na cozinha, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero poder ajudar vocês de alguma maneira.